Olha, mamãe comprou um PlayStation. Sério? Sim. Aqui, filho. PlayStation 2, mãe. Olha, só fui comprar. Seu irmão que escolheu. Mano, era o 5. É que eu achei esse mais bonito. Você é idiota, mano. Obrigado, mãe. Pelo menos é um PlayStation 2, né? Bora jogar? Vamos jogar. E aí, estão gostando? Uou, eu falei que esse aqui era melhor. Isso aí é o GTA. Sim. Parece até a vida real, cara. Parece.